Se você trabalha com construção, serralheria, oficina ou indústria, a Soldafé é sua grande parceira. Aqui você encontra uma linha completa de soldas, ferramentas, máquinas, EPIs, abrasivos e equipamentos das melhores marcas do mercado. Nossa equipe está pronta para ajudar você a escolher o produto ideal para o seu serviço. Outro grande diferencial é o nosso estoque local. Precisou, comprou e levou na hora, sem complicação. Na Soldafé, o seu serviço é nossa prioridade.